o bruxismo? O bruxismo é o hábito de apertar os dentes, de pressionar fortemente um dente contra o outro, ou o hábito de ranger os dentes, que é quando você desliza a mandíbula. Existem dois tipos de bruxismo, que é o bruxismo noturno, que é o tipo mais comum. Nesse tipo, normalmente, o paciente ele aperta fortemente e ele também range os dentes. Ele tem um ruído bem característico que normalmente o parceiro relata para a pessoa que tem essa distonia. E também tem o bruxismo, que ocorre durante o dia, que é o hábito de apenas apertar. O paciente fica apertando os dentes, principalmente em momentos de tensão, em momentos que ele está, às vezes, assistindo o jornal, você percebe que ele está o tempo inteiro pressionando os dentes. Esse bruxismo, normalmente, o paciente não tem a consciência que ele tem. Ele só percebe que ele tem esse hábito quando a gente questiona ele no consultório odontológico. Quais são os sintomas do bruxismo? Os principais sintomas são dor de cabeça crônica, de origem tensional. O paciente sente dor nos músculos mastigatórios, na região da mandíbula. Ele sente dor de ouvido, sensação de estalo no ouvido, estala a boca quando abre e fecha. E os principais sintomas é sensibilidade dentária, o paciente tem os dentes às vezes desgastados, fica até achatado, fica mais curtinho os dentes. Esses são os principais sintomas. O que pode causar o bruxismo? A principal causa é o estresse crônico, situações de tensão, raiva, frustração, ansiedade. Tem também a maloclusão, também a gente vê como alguns tipos, como por exemplo quando o paciente tem uma mordida cruzada ou quando ele tem os dentes muito desalinhados, que ele vai se alimentar e ele não consegue, a carga mastigatória não é distribuída em todos os dentes, então sobrecarrega algum grupo dentário, isso faz o paciente ter mais propensão a ter o bruxismo. Como o efeito colateral de alguns medicamentos, como antidepressivos. O bruxismo é uma doença genética? Tem alguns estudos que falam, que comprovam que tem, sim, um pouco desse lado genético, que pode ser passado, né, hereditariamente de pais para os filhos. E nesses casos, quando os pais já têm um bruxismo mais agressivo, mais grave, ele já deve ficar atento aos primeiros sinais da criança, para já tratar o quanto antes. O bruxismo pode acontecer em qualquer idade? Ele pode acontecer em qualquer idade, inclusive nas crianças até os 6 anos, ele é fisiológico, ele é comum porque é a idade que a boca está acomodando os novos dentes. Mas a gente tem que sempre estar acompanhando para ver se não é algum estresse na criança. Às vezes, criança que tem uma rotina muito agitada, às vezes o pai obriga a fazer uma atividade física, um esporte que a criança não gosta. Ou uma quebra muito grande na rotina da criança, como, por exemplo, mudança de escola, separação dos pais. Aí isso acaba causando uma frustração na criança que pode gerar o hábito de ranger os dentes à noite. E também em caso de maloclusão, porque a criança às vezes usa por muito tempo a chupeta, a mamadeira, então pode ter as mordidas cruzadas, outras causas que levam também ao bruxismo. No adolescente, é muito comum o adolescente que é vítima de bullying nas escolas e também quando eles estão no período pré-vestibular, que eles ficam muito estressados, é uma idade que requer, que pede muito, né, do adolescente. E às vezes ele não sabe lidar com isso, às vezes tem que decidir já a faculdade, o que ele vai fazer para o resto da vida. Isso também gera muita ansiedade no adolescente. E no adulto é mais comum, em fases que ele tem, às vezes, problemas de relacionamento, problemas financeiros, não está legal no trabalho. Aí isso tudo a gente acaba descontando nos músculos mastigatórios durante a hora de sono. E na terceira idade, normalmente é efeito colateral de alguma doença, como a doença de Parkinson. Existem fatores de risco para o bruxismo? Sim, indivíduos com a personalidade mais agressiva, hiperativo, competitiva, e também tem algumas substâncias estimulantes, como a cafeína,
o álcool, a nicotina, alguns tipos de droga, eles podem estar estimulando ao hábito. Como é feito o diagnóstico do bruxismo? É feito através do exame clínico, realizado pelo cirurgião dentista, onde a gente vai perceber uma hiperatividade dos músculos mastigatórios, os músculos ficam tensos, ficam doloridos, ficam duros, tem até uns pontos de gatilho que o paciente sente bastante dor quando a gente aperta. E também pela inspeção bucal, a gente vai perceber que pode ter dentes lascados, dentes trincados. Em casos mais avançados, os dentes ficam curtos, totalmente desgastados mesmo, perde a anatomia. Tem alguns casos que tem a perda óssea, então os dentes começam a ter um pouco de mobilidade pelo excesso de força, vai desgastando o osso. E também a gente consegue perceber que a bochecha e a língua ficam marcadas pelo excesso de contração ali dos dentes. Quais especialistas podem diagnosticar o bruxismo? Normalmente, qualquer médico clínico geral pode diagnosticar, às vezes o fisioterapeuta também percebe, o fisioterapeuta também ajuda muito no tratamento, mas o principal é o cirurgião dentista, principalmente o especialista bucomaxilo ou o especialista em disfunção da articulação temporomandibular mesmo. É possível prevenir o bruxismo? É possível prevenir reduzindo o estresse diário, com técnicas de relaxamento, tentar canalizar o estresse para uma atividade física que você goste, fazer uma yoga, uma meditação. Essas coisas ajudam a aliviar a tensão para você estar descarregando ali e não nos músculos mastigatórios durante a hora do sono. Como funciona o tratamento para o bruxismo? Os tratamentos, ele é multidisciplinar, né? Normalmente a gente une o fisioterapeuta, que ajuda a relaxar os músculos, ele passa umas massagens para o paciente fazer em casa, um psiquiatra, um psicólogo para tratar a causa do bruxismo, né? O porquê que ele está estressado, porquê que ele está apertando os dentes. E no consultório dentário, a gente trabalha com as placas para bruxismo, que são plaquinhas de acrílico, que ajudam a estabilizar a articulação, ajuda a proteger os dentes e a relaxar os músculos. E hoje em dia o que está muito em alta é o tratamento com a toxina botulínica, que uma vez a gente aplica, ela vai agir diretamente no relaxamento muscular e alivia muito a tensão e a dor do paciente. E às vezes relaxa tanto o músculo que nos primeiros dias o paciente sente até uma dificuldade na hora de mastigar uma carne, comer um alimento mais duro. Então é bem interessante. Dura em torno de 4 a 6 meses, o paciente tem que estar sempre refazendo a toxina. O bruxismo tem cura? Ele não tem cura, ele tem apenas controle. Tem que estar sempre controlando o emocional mesmo da pessoa. E, por exemplo, em casos que é devido à maloclusão, às vezes tem um dente com contato prematuro, aí a gente corrige o tratamento, faz o tratamento ortodôntico, corrige a oclusão e já ajuda bastante. Mas em casos de origem emocional, a gente tem que estar sempre controlando.